Às 9 horas e 12 minutos do dia 6 de julho de 2016, no Auditório José Nantana Badoe, da Câmara Municipal da Estância de Bragança Paulista, declara aberta a 23ª sessão do exercício, registrando que se encontram presentes os vereadores Nathanel Nanias, Valdo Rodrigues, Padre José Mildo e Kiki Brown. O vereador Natanel só deu uma saidinha, porque está é, também de plantão hoje. É, análise de matéria em trâmite, com prazo de relatoria até 6 de julho e da comissão até 14 de julho de 2016. Projeto de Lei 26-2016, de autoria do prefeito Fernando Dias da Silva Leme, que institui o projeto Guardiã Maria da Penha e dá outras providências correlatas. Relator designado é o vereador padre Josemildo. O projeto de lei que institui o Projeto Guardiã Maria da Penha e da Providência Relatas é coordenado pela Coordenaria de Políticas Públicas para Mulheres em Bragança Paulista. A Guarda Civil Municipal, em conjunto com a Coordenadoria e o Conselho Municipal de Política para a Mulher, irão desenvolver ações para prevenir e combater a violência física, psicológica, sexual, moral e patrimonial contra as mulheres. O objetivo do projeto é dar apoio as vítimas e assegurar o cumprimento da lei federal 11.340 de 7 de agosto de 2006, conhecida como Lei Maria da Penha. Implementado há menos de um ano em São Paulo, o Projeto Guardiã Maria da Penha promove visitas semanais de guarda civis às mulheres com medidas protetivas contra seus ex-parceiros por violência doméstica. Já conseguiu uma redução expressiva da reincidência de casos. O projeto foi iniciado na cidade em junho do ano passado e é uma parceria entre as Secretarias Municipais de Segurança Urbana e de Políticas contra as Mulheres, com o Grupo de Atuação Especial de Enfrentamento à Violência Doméstica, GVID, no Ministério Público Estadual. Em Bragança Paulista, 13 guardas civis já receberam capacitação para a realização de visitas regulares. As visitas começaram em abril de 2016 e 19 mulheres. Já foram visitadas e dois agressores já foram presos. Até o momento, cinco mulheres pediram a extinção do processo, por se sentirem seguras ou porque o assessor está cumprindo a medida protetiva. O projeto reduz o número de agressões e violência contra essas mulheres, mesmo com as medidas protetivas, também na medida que se cria a sensação de segurança. Inspirado nas patrulhas Maria da Penha. Criadas no Rio Grande do Sul, o projeto conta com profissionais que receberam formação específica, visitam as casas sem agendamento para coibir a violência contra mulheres que eram agredidas, mesmo com ódio judicial. Na maioria dos casos, as vítimas de violência namoram, noivam e casam muito rápido, são envolvidas em uma teia de sedução e sem conhecer suficientemente os companheiros, por isso. Não se pode deixar de cobrar medidas, pois a lei não sai da teoria. Para sair do papel, o cidadão e a mulher têm que agir e fazer valer a mesma. O perfil dos guardas que fazem esse tipo de trabalho é essencial. Precisa de um perfil adequado, faz necessário buscar a história de vida das pessoas, a formação que elas tiveram e do que gostam. Para destinarmos ao projeto, é preciso garantir não só a segurança contra o agressor, mas a dignidade perante a sociedade. Essas mulheres temem o agressor e a violência, mas têm medo de serem apontadas por ser aquela que apanha ou que denuncia. E não sente coragem perante seu agressor, tendo vergonha da sua comunidade. São Paulo e Bragança saem na frente na construção desse projeto, assim como cidades do Rio Grande do Sul e Sete Lagoas, em Minas Gerais. A concessão de medidas protetivas não é o suficiente para garantir a segurança. Rondas e visitas regulares às residências das mulheres vão garantir sua proteção e evitar reincidências, além de mostrar ao agressor, à comunidade e à sociedade, o engajamento do Estado na proteção da vítima. Considerando que, mesmo com a Lei Maria da Penha, o mapa da violência aponta o Brasil como o quinto país global, no ranking global de assassinatos de mulheres, mais de 55% foram cometidos no ambiente doméstico e 33% dos casos, os principais suspeitos eram parceiros ou ex-parceiros das vítimas. Com base nisso, a, a Coordenadoria de Políticas para as Mulheres do Paragrafo Paulista começou a desenvolver suas atividades em março de 2015. Articula diversas ações e parcerias que dizem respeito a políticas específicas e interesses das mulheres. Uma delas, com o GVID no Ministério Público de São Paulo, considerando a composição da equipe Guardião Maria da Penha por homens e mulheres, são as guardas femininas que realizam o primeiro contato com as vítimas. E a parceria inédita que o município fez com o Ministério Público e a Delegacia da Mulher, encaminham diretamente para o GCM os casos denunciados para o acompanhamento e providências necessárias. Considerando a necessidade, a Coordenadoria das Políticas Públicas para as Mulheres, que Bragança Paulista reforça a importância de denunciar a agressão e que as mulheres saibam dos projetos e da rede de atendimento que o município disponibiliza para ampará-las, nosso parecer é pela aprovação. Registrando a presença da vereadora Fabiana Alessandre, está em discussão o parecer do relator. Eu só queria deixar registrado aqui um fato: que a importância da, da cultura na, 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 nas questões sociais. E políticas, né? em 2014, em julho de 2014, no Festival de Inverno de Bragança Paulista, é, a gente recebeu uma exposição chamada Penhas, que é uma exposição promovida pelo GVID. E quem são as penhas? São, são bonecas grandes de, de, de madeira, é, com, e daí com, com o nome de uma mulher que, que foi morta, e como foi feita, a, como foi... A agressão sobre essa mulher, num, num relato que vem dentro da boneca. Nessa mesma ação, a gente organizou uma oficina de guitarra só para meninas e shows de, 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 de bandas com mulheres em sua formação. E, nessa, e nesse primeiro contato do, do GVID aqui em Bragança, que foi no, no Festival de Inverno, através da Secretaria de Cultura, ah, com a presença da doutora Fabiola Sucasas, que, que, que é quem, quem, quem cuida do, do GVID, que a, a, o Fundo so, Social de Solidariedade e outras secretarias passaram a se aproximar mais desse universo e acabaram construindo tudo o que se construiu aqui dentro da nossa cidade. Então, só deixar registrado aí é, a importância que, que a cultura tem nesse tipo de. de de ação social e política que às vezes é, é, deixar claro que não é só entretenimento puro e simples, né? Existe algo muito maior a ser trabalhado ali dentro que às vezes é uma coisa assim que, que foge da nossa cabeça e aqui está uma prova mais do que viva assim de, de, do, do que do que foi construído a partir dessa ação que a gente Lá atrás, a cultura... prova aí a padre a cultura acaba atravessando aí as fronteiras é isso é? É, eu, eu queria também presidente fazer ainda um comentário aproveitando a fala do, do vereador aqui sobre essa questão do gvid da doutora Fabiola, é, que Bragança ela está indo além disso porque nós conseguimos além dessa parceria com o GVID, com a promotoria pública a parceria com a DDM Delegacia da Mulher e isso é inédito no Brasil. Então, qualquer caso é denunciado diretamente pela Delegacia da Mulher, pela Promotoria Pública, à Guarda Civil. E a Guarda Civil, com a sua equipe habilitada, vai até a residência para acompanhar os casos. Quem faz a abordagem são as Guardas Civis os guardas apenas acompanham, não que as guardas não tenham capacidade para isso, mas uma questão de segurança maior, porque a imagem do homem ainda representa aquela ideia da força, do poder, da de outro baixar um pouquinho a bola, né? Que na verdade a guarda tentando competindo fazer a sua abordagem, mas o tem tido esse acompanhamento constante também dos guardas, que fazem mais esse papel do acompanhamento mesmo, e o trabalho vem alcançando méritos e mais méritos no dia a dia, porque elas sabem dialogar, vivem as mesmas, a mesma problemática no dia, podem até enfrentar, por exemplo, em várias situações, é, vá saber se até algumas já não tenha sido até vitimada nesse sentido também. Então, há, há um diálogo muito interessante entre a Guarda Civil, de, um, de modo especial, as nossas Guardas Civis e a sociedade. E essa parceria inédita, que, com certeza, vai servir de modelo para o país, que a Rosângela propõe, nossa primeira-dama, e presidente do Fundo Social, presidente da Coordenadoria, é, mostra que é possível fazer um diálogo usando as principais forças de segurança. Tanto que existem casos, cinco casos, 19 abordados, acompanhados diretamente pela Guarda Civil, cinco casos, os processos já foram extinguido, é, extinguidos. extinguidos. Por isso Por quê? Porque a própria pessoa se sentiu segura, se sente-se bem acompanhada, e não houve reincidência mais dos casos. falou: olha, eu quero retirar o, o processo contra o meu marido, porque a situação está nesse nível hoje. Que bom que existem vitórias também, e dois, pelo menos, já foram presos por reincidência. Então, a, a coordenadoria é, pode ser um exemplo para o país, um trabalho que vem realizando em Bragança. Perfeito. Comentário, mais alguém? Tá. É, eu só quero fazer um outro comentário, aí, é, complementando, e né, para ir para a votação. É, parabenizar o trabalho que a, a Rosângela Leme, a primeira dama, tem feito. Quando, primeiro em frente aí ao, ao Fundo Social, e agora sobre a coordenadoria da mulher, como bem disse o padre, provavelmente o projeto será modelo é, nacional. Então, parabenizar por isso. Né? E com colocar em votação alguém seu, quer mais fazer eu algum também, comentário. Seu presidente, bom dia a todos. Também quero cumprimentar a, a Rosângela, a presidente do Fundo Social de Solidariedade, que lutou muito nessa questão, né, de políticas públicas voltadas para a mulher. Sim. Tem combatido muito a violência contra a mulher. E como o padre José Mildo falou, eu acho que ela está conseguindo fazer essa integração das forças de segurança, né. Inclusive, ela que criou a coordenadoria de defesa, foi a Rosângela que criou. Fico muito feliz, porque nunca a gente viu uma política pública, uma ação nesse sentido, como a gente está tendo hoje. Aliás, agora, para fazer uma defesa política da Rosângela, que é um direito também, nunca nós tivemos uma primeira dama envolvida em questões sociais. Só fazia promoção de cursos e a ação social que o fundo realizava era a campanha do Agasalho. Então, hoje a Rosângela é um modelo de, de trabalho como presidente do fundo para todas aquelas que nos sucederem e para tantas outras primeiras damas do país. Está em votação o parecer do relator, projeto de lei 26-2016. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por unanimidade. Projeto de Lei 27-2016, de autoria do prefeito Fernando Dias da Silva Leme, que institui o projeto Prevenção da Violência Doméstica com Estratégia de Saúde da Família e dá outras providências correlatas. Relator designado também, vereador Padre José Josemildo. Só para justificar aqui, que esse, esse parecer era para o senhor fazer, mas eu, eu pedi a autoria, porque, como a, a temática era a mesma, eu preferi assumir os dois, tá? O projeto nasceu há dois anos, é um projeto novo, né? nasceu há dois anos na cidade de Tiradentes, em São Paulo. Capacitou 160 agentes comunitários de saúde para contribuir em prevenção ou enfrentamento à violência, violência doméstica contra mulheres. Por meio do GVID Grupo de Enfrentamento à Violência Doméstica do Ministério Público de São Paulo. Essas agentes visitam as casas da região para prestar apoio e são estrategicamente preparadas para espalhar informações sobre violência de gênero, sobre a Lei Maria da Penha, mecanismos de proteção e redes de atendimento, além de acompanhar as vítimas, caso seja necessário. O Ministério Público afirma que, no começo de 2014, eram poucas as mulheres que tinham conhecimento da Lei Maria da Penha. A idealizadora do projeto, já bem lembrada pelo nosso vereador, Kik Brau, é, prevenção de Violência Doméstica e Estratégia de Saúde e Família, a promotora de Justiça Fabíola Sucasas Negrão Covas, afirma que foram as potencialidades da cidade de Herodentes, com suas mazelas e com suas mulheres fortes, que ajudaram a fazer do projeto um sucesso. Em Bragança, o número de casos registrados em 2014 no CREAS eram insignificantes apenas 14. Só no segundo semestre de 2015, de agosto a dezembro de 2015, foram denunciados 71 casos. E em 2016, até o momento, já existem mais de 100 casos denunciados. Atualmente, já temos duas equipes atuando no município, com assistentes sociais e psicólogos. A reflexão sobre a realidade dos bairros, como Planejada 1, Planejada 2, Parque dos Estados, Toró e CDHU... Suas implicações territoriais, vulnerabilidades, família, relações íntimas de afeto, machismo, violência contra a mulher, requerem uma ação mais constante. Como diz a promotora, lidar com violência contra a mulher não é apenas lidar com estigma cultural, arraigado, ou machismo. É mexer com o sentimento, é mexer com a construção de uma vida, é lidar com o meio social, com a maleficência das drogas, com a omissão estatal é lidar com a dor, complementa a promotora. As agentes comunitárias de saúde que participarem do projeto serão para sempre reconhecidas como as agentes que mudaram a vida das mulheres na comunidade. A capacitação será em breve, ainda no segundo semestre, desenvolvida em todo o município de Bragança Paulista. Por todo o bem que se pode promover contra a dignidade humana e a superação de qualquer ato de violência, principalmente envolvendo a parceria com a saúde do município e sua aplicação através dos agentes de saúde da família, que muitas vezes são vítimas e não sentem força para lutar por seus direitos, mas se animam por conta do enfrentamento de outras mulheres da mesma causa, de outras mulheres da mesma causa. Nosso parecer é pela aprovação. Está em discussão o parecer do relator. É, eu quero parabenizar aí o padre José Mildo, o vereador padre Josemildo, o, o, pelos dois pareceres aí bastante claros, né? vai dar para aqueles que querem entender melhor. Eu trouxe vários dados, então, parabenizar aí pelo parecer. Está em votação o parecer do relator. Senhor Presidente, só uma questãozinha antes da votação. Eu queria só falar um pouquinho das agentes de saúde da família. É, primeiramente, me preocupou muito quando foram relatados os bairros. Planejada 1, Planejada 2, Parque dos Estados, exatamente a região que eu moro, minha região. É, fraternidade não consta, mas CDHU e Toró, então bairros periféricos, embora as planejadas não não sejam mais um bairro de extrema pobreza, um bairro onde existe uma uma população, uma classe mais emergente. E nós vemos que o número de casos é grande na região, e isso nos assusta muito pela concentração populacional que existe ali, a que se, eu mesmo tenho me preocupado. E vou fazer essa visita às lideranças religiosas da região lá, para que tomem, já convidando o próprio vereador Nathanael, que sempre tem pregado em igrejas lá, é, e, que, e que possamos investir um pouco na pregação nesse nível, né, para cobrar e, e fortalecer os vínculos familiares, diminuindo a incidência da violência doméstica. Mas as agências de saúde elas são fundamentais porque estão nas casas. Elas percebem a situação. Elas promovem o primeiro diálogo. Elas são as interlocutoras da comunidade. Então elas são fundamentais. Eu disse nos preocupa muito os bairros: Candelária, Toró, Região da Planejada, é parte dos estados. Mas nos preocupa toda a Bragança Paulista, principalmente pelo número de casos. Pensar que só tinha 14 denunciados em 2014. E hoje, em 2016, no primeiro semestre, ainda antes de findar do primeiro semestre, nós já tivemos mais de 100 casos, Diferente. o que mostra que o volume é gigantesco. A é, uhum. Sim. é. E faz denúncias do CREAS, Sim. onde a gente de saúde tem uma relação maior com a sociedade e ela pode visitar, pode acompanhar. No segundo semestre haverá uma capacitação maior se me de memória de 27 de julho no Napa, no Napa, uma uma capacitação para todos os agentes de saúde e essa capacitação depois vai promover que a ação se estenda a todo o município de Bragança Paulista. Então não ficará reduzido mais à zona norte e e bairros como o Toró ou o CDHU aqui, mas em toda a cidade haverá essa ação conjunta e que é mais uma vez é, é Bragança é a segunda cidade do estado é. de São Paulo a realizar o projeto. Então, é mais um mérito, uma conquista da nossa E é uma social, política Rosário. simples. Né? Se, se a, a gente for pensar, é simples. uma política muito simples, né? você capacitar um agente de saúde, e violência não escolhe cor, raça, e né? mais não escolhe a classe se... social. Né? Eu, além acho, eu é fico feliz que a... esse projeto vá abranger toda a cidade. Além disso, Fabiana, um detalhe importantíssimo que ninguém se atém se até a isso é custo zero. Custo zero, porque a gente já vai para a família, ela vai ter ação ali, não tem custos para o município e ela passa a ser parceira da comunidade, passa a ser respeitada e conhecer a comunidade que ela trabalha, né? Então, e tendo a parceria com a guarda municipal, porque qualquer situação também essa esse projeto tem parceria com o projeto Guardiã, tem ligação, fecha o cerco, fica muito tranquilo para desenvolver o trabalho, muito seguro, a comunidade se sente protegida, porque o número de viaturas rodando a comunidade deverá ser maior em qualquer chamado, também a vizinhança vai se sentir protegida. Então é um, é um benefício aqui que não dá para nós. É o meu que não dá para nós nem discutirmos o mérito. Eu penso que é de extrema importância e merece louvor projeto dessa grandeza para a Paulista. É importante aí também é, ressaltar e também já parabenizar todas as agentes de saúde, né, que é, também abraçaram esta causa e mais esta ação, né? E também a equipe ali do, do, do Creas, é, que são acabaram também hoje tem duas equipes. Era uma equipe e hoje tem duas equipes, né? Está em votação, parecer do relator, o vereador Padre José Mildo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por unanimidade. Moção 14, 2016, do vereador Jorge Luiz Martins do Proerd, que requer, por meio de apelo deste legislativo ao chefe do Poder Executivo, a promoção da campanha institucional, um ato caridoso, dignidade ao invés de esmola, visando conscientizar a população sobre os malefícios da esmola para pessoas em situação de rua. Relator designado, eh, sou eu que estou aí para emitir o parecer. Eu tô, vou pedir a prorrogação por mais 30 dias, tendo em vista que essa campanha já é realizada no município. Ok? okay. Obrigado, senhores vereadores. Moção 15 de 2016 do vereador jo José Gabriel Sintra Gonçalves aos excelentíssimos senhores governadores do estado de São Paulo. Ex-secretário de Educação do Estado de São Paulo, manifestando o apoio deste legislativo à reivindicação dos professores da rede pública estadual por melhores condições de trabalho e salários dignos durante a campanha salarial 2016. A relatora designada é a vereadora Fabiana Alessandro. Senhor presidente, eu emito. A é, outra moção também é igual. É, eu emito parecer pela aprovação, claro, é uma justa reivindicação dos professores. Infelizmente esse país não dá o devido valor que é merecido para um professor, né? Para a educação, né, Natanael? Você também vai ser relator, né, na, ah, da vou, mesma moção. Da mesma moção. Vamos colocar tudo para aprovação. Aprovação, para né? a gente vou Fazer, fazer vou a votação aparecer. em bloco, das, isso, pode ser. Isso, isso, Senhores isso. vereadores, podemos fazer? É o mesmo. É, manda calma. embora. Cadê o Guto? Ah, já. Para Obrigado, duas, querido. Por favor. É, se, se esse país desse valor para a educação, a gente teria bons cidadãos, não teria né, essa desigualdade social como a gente tem hoje em dia. É, e é bom até a senhora comentar, porque aí depois remete-se a, a esta casa a questão da não valorização do profissional do magistério, do educador. É? Eu acho que seria interessante também. Conversar com os dois aí, para ver se eles não fazem em conjunto esse projeto, que chega a ser até meio... Cômico. É, né? é, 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 duas moções exatamente iguais. Iguaizinhas, do mesmo teor. Eu estava meio por perto e vi a conversa, mas parece que não chegaram. Não, acorda, não, não há acordo. Não é? Então é absurdo, de fato, não é mais? Perfeito. A, a moção é, 15-2016 e a moção 17-2016 uma do vereador José Gabriel Sintra Gonçalves e outra do vereador Paulo Mário Arruda Vasconcelos, ambas têm o mesmo teor. Tá? Então, os pareceres são pela aprovação, está em discussão. Presidente, eu, eu também já falei semana passada né, que é, penso que os dois ainda têm que dialogar sobre isso e unificar essa moção. É, chega na hora do plenário... Entram em acordo um passa a ser coautor, ou coloca os dois para não ter a impressão que o co coautor é vice. Hum. Né? Não, não existe isso, gente. São, são dois vereadores que estão não. irmanados. Então coloca o nome dos dois autores para não ficar a palavra coautor se for o caso. É, o nome dos dois dos autores. Vereador Paulo Mário e Gabriel. É isso mesmo? É isso mesmo, é, os dois, né? Ainda é mais Mar... tratando de uma moção, né, Paty? Dois vereadores e com o apoio de toda a casa, se for o caso, todos nós assinamos, não tem nenhum problema. Mas dá a impressão mais de atitude política, pessoal, de promoção pessoal, do que interesse em de defender o professorado. Eu eu, vou estar, eu pretendo estar favorável a uma, a outra eu vou discutir. Ok. Então, é, os dois parecem. Os dois né? são pela aprovação. Está. Em, estão em votação as duas moções, é, os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por unanimidade o parecer da moção 15 de 2016 e moção 17 de 2016. Registro de matéria que deram é, entrada na comissão, com prazo de relatoria até 13 de julho de 2016 e da comissão até 21 de julho de 2016. Moção 18-2016, do vereador Jorge Luiz Martins, do PROERD, que requer, por meio de apelo deste legislativo ao chefe do Poder Executivo, a adoção de providências para formalizar um convênio com a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, CETESB, e o Departamento de Águas e Energia Elétrica, DAE, visando a municipalização das ações que envolvem o andamento e a aprovação das licenças e outoga de baixo impacto ambiental. Relator designado é o vereador Kik Brown. Nós temos aqui, uh, também, antes do, do encerramento, temos a presença da senhora Heloísa Paz Pereira, administradora de saúde, a Neusa Paz, autônoma. Vamos fazer uso da palavra? Não? Uh, também do senhor José Carlos de Lima César, presidente da Associação do Jardim do Cedro, e o senhor Silvio Nunes de Matos. Então podemos. É, vai falar? Vocês vão comentar alguma coisa sobre a saúde? Não, não. Ok. okay. É, podemos então encerrar? Ter, então. Tem alguma sobre... coisa para a próxima semana? Ih, como é que tá? Está tranquilo? Confirmado a questão da. Do dia 20. So, só 20, né? São um ah, comunicado, um Só um comunicado, presidente. Eu acho que dois assuntos seriam importantes. Primeiro, retomar a questão do fórum rapidinho. Isso. E, segundo, uh, eu queria deixar desde já registrado que, eu, por motivos particulares de Sim. viagem, eu não estarei presente na próxima reunião da comissão. Então, estou justificando desejar a minha ausência. Excepcionalmente, eu não estarei na próxima quarta-feira na comissão. Quero deixar já registrado a minha ausência e pedir desculpa aos, aos nobres pares. Sim, senhor. Mais um outro assunto? O fórum? O fórum, presidente, é. eu acho que foi de extrema importância para o município de Bragança Paulista a realização desse fórum. Primeiro, e vou aqui discordar e deixo mais uma vez manifesta a minha posição de indignação quando com a postura da vereadora ontem, com a postura no meu ver de, de vereadora Gislene Bueno, é importante citar isso, é, postura discriminatória de, que, que não reconhece o trabalho dessa comissão e os trabalhos que o município vem tentando fazer. Acho que a postura, o trabalho realizado, a presença do padre Júlio Lancelotti, fazendo cada um de nós ter um olhar mais humano, no mínimo isso, mais humano com a população de rua. É, as falas da Bel, Maria Isabel Bueno, que eu conheço há mais de 30 anos, né, amiga de longa data. 30 anos? Não estou velho. É, é, Abel, que trouxe para nós uma experiência belíssima a nível da, do seu trabalho e dos projetos realizados pela Prefeitura de São Paulo na população de rua, as falas do Darcy, que foi morador de rua e hoje é coordenador estadual dos movimentos de população de rua, que mostra uma outra realidade, que cada dia o morador de rua vem sendo mais excluído e, por isso, ele vem ocupando cada vez a margem da, da comunidade que é a margem da sociedade, então ele está sendo cada dia expurgado, expulso da sociedade e está sendo jogado agora, não necessariamente não mais nas pré praças, nos becos, mas literalmente nas ruas. E cada vez agora ele está indo para a calçada. Quanto mais ele sente expulso, ele vai invadindo novos espaços. Ele vai onde ele é acolhido, onde ele consegue entrar ainda. O Darcy deu muito esse olhar para nós também. É... Então, essa, todas as, as falas foram extremamente importantes. As manifestações da comunidade aqui presente, que mostraram e que mo e demonstraram que há possibilidade de parcerias, há necessidade de nós buscarmos parcerias com os nossos deputados, com o Ministério da Saúde, com outros ministérios é, ministério da, os ministérios que promovem a, a dignidade humana em todos os sentidos é, da ação social. Para conseguir os recursos e trazer equipamentos para o consultório de rua, isso pode ser de forma específica, extensa e aberta. Então, há inúmeras ações propostas que eh, a Câmara não quer tomar para si a dor, e dizer, tomar para si o problema e dizer que a Câmara está dando solução. Não, a Câmara abriu diversas portas para um diálogo mais franco, para que nós possamos nos unir como sociedade e enfrentar. O, o problema, não com o olhar do preconceito, a discriminação, mas com o olhar mais humanizado, acolhendo essas pessoas e dando-lhes uma condição digna de vida, promovendo uma reinserção em um lar digno, não necessariamente no seu lar, como bem trabalhou o Padre Júlio. Essa pessoa, ela, você coloca numa situação, se saiu de casa porque já existe um conflito familiar, você não vai conseguir voltar. E quando o cara vai voltar para cá, chega lá, a mulher, tem outro aí. Não dá mais. Não dá mais. É preciso repensar a dignidade do, do lar como um todo, repensar a condição e o enfrentamento dessa situação, mas sobre tudo isso, ter um olhar mais humanizado. Amando ah. e respeitando as pessoas na sua condição. Chega de rapa, chega de esguicho de água, chega de ficar levando os pobres aqui e jogando em outras cidades, como o Sr. Silvio lembra, bem que se fazia no passado, né? é, Sr. Silvio? Lembra que enchiam as Kombi que levavam para outras cidades em 93? É? Padre, então chega disso. Oh, padre, é, a partir de, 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 dessa, dessa sua questão, eu já ia falar isso, acho que a gente devia fazer aqui um, um pedido aqui para o departamento aqui da documentação uma cópia de ata de, de, de reuniões da, da câmara de sessões da câmara desse ano aí de, de 93 em específico desse episódio em que o prefeito de alguma cidade vizinha veio até aqui para dizendo que o atu, o prefeito da época estava mandando moradores de rua colocando numa Kombi e levando até outra cidade que muitos dizem que isso nunca aconteceu na nossa cidade e cada dia que cada sessão que passa é, mais uma vez, eu vou usar a palavra patética. É patético ver o senhor indo falar que isso aconteceu, outros vereadores falarem que isso jamais aconteceu, e fica nesse, essa, essa coisa no ar, a palavra de um contra a palavra de outro. Eu acho que passou da hora dessa comissão aqui, da gente fazer um pedido de informação e pedir uma cópia, de, é, buscar a ata de, dessas dessas. Reuniões aí, que se houveram ou não, se não quiser fazer em nome da comissão. Registro, se, se tem algum registro, eu faço no meu nome. É, eu só gostaria que o senhor falasse mais ou menos a data aproximada para ficar mais fácil de buscar. Se não me falha a memória, a audiência com o, o, o jurista Hélio Bicudo, eu tenho até na, marcado lá na, na minha mesa, foi no dia 21 de junho de 93. 21 de junho de 93. Eu posso conferir essa data depois e passo, passo, para para passo para o Del. É, mas eu. Eu acredito, foi 21 de junho de 1993 esse ato. Infelizmente, o prefeito da época, o Marquinho, que era prefeito de Cambuí e que esteve nessa casa também participando desse ato, faleceu há três anos. Mas existem outras não, pessoas. Mas deve existir registros aqui sim, na sim. própria casa. Então, fazer uma pesquisa. Se quiser fazer em nome da comissão, tudo pode, pode bem, ser, põe em votação. Se não, não nome quiser, da pode ser. É. No não, não, nome da eu já pedi também, presidente, só isso a mérito de, de ordem pessoal eu pedi que fosse feito um levantamento na, no jornal eh, Bragança, BJD, e também e tá, vou agora entrar em contato com a universidade que possui todos os exemplares do antigo jornal A Voz de Bragança. Então, eram os dois jornais da época na cidade. Esses dois jornais também deve, devem ter arquivos lá, e esse arquivo do, da Voz de Bragança está hoje na Universidade de São Francisco. Além de ter um modo surpresa okay. que vai ficar para... Presidente, okay. okay. Presidente, eu queria só parabenizar a comissão porque ela abraçou realmente essa essa causa do morador do, do irmão de rua, uh -huh. né? Sim. Foi muito foi muito bom todas essas pessoas que vieram para cá. Fico triste de, das pessoas que não participaram, né? Vereadores dessa casa que não puderam participar, que não puderam ou não quiseram comparecer, mais triste ainda porque foram dadas informações importantes, muitas experiências de outro município, com né, pessoas aí que já, inclusive, já foi morador de rua, a Isabel que trabalha nessa área, que milita nessa área há muito tempo, muitas sugestões por parte de municípios aqui de Bragança Paulista sim, também. Sim. Então foi uma, uma reunião bastante produtiva. Eu acho que a gente tem que continuar. Sim. Não é porque é, é, não gosta desse partido, não gosta desse ou daquele que você não tem que vir. Acho que a população tem que vir em primeiro lugar, né? sempre a população em primeiro lugar, independente de qual partido você faça parte. Sim, perfeito. Eu, eu, quero, eu não, não, não ontem não passei muito bem, não estive na, na sessão, mas eu, eu quero só trazer aqui uma, uma outra informação que se assim, a, a Câmara Municipal e a gente tem defendido muito isso. Desde o momento que a gente começou a trabalhar com o Vesp com a Finalegis, hoje existe uma demonização do parlamento, uma demonização do legislativo, uma demonização do trabalho do, dos vereadores. Por quê? Porque a, a sociedade, ela não conhece o legislativo. A sociedade não conhece o que é o trabalho do vereador e por conta disso, a todo momento nós somos criticados. Então quando você e a gente precisa resgatar essa credibilidade do legislativo. E quando a gente faz fórum, como a gente fez o da judicialização, quando nós fizemos o fórum aí da, da, da população em situação de rua, é exatamente isso: é trazendo para dentro da casa, que é um espaço democrático, a oportunidade de se debater assunto. E com isso, resgatar a credibilidade do parlamento, é resgatar a credibilidade dos vereadores. Agora, aqueles que não concordam com isso, provavelmente querem continuar com a mesma política velha. E vão ser, com certeza, vão sofrer problemas. Aqueles que entendem que a população tem que vir para dentro da Câmara Municipal serão é, terão aí né, a sua credibilidade resgatada. Os demais vão querer ficar na, na velha política. Onde a população não fica sabendo o que é o papel do legislativo e aí ficam enganando a população com falsas promessas. Tá? Então eu espero que a gente possa, sim, vereadora Fabiana, Padre José Mildo, quebrau e natanel, que nós possamos sim continuar essa comissão tem trabalhado bastante com essa, essa questão de trazer aqui os conselhos municipais, de trazer secretários e também fazer um fóruns aí para a gente fazer esse debate. Então acho que isso é importante. As críticas virão, né? Aqueles que não querem a mudança da política, querem continuar na velha política, vão criticar, pior, com certeza. Quanto pior melhor, né? É, só para concluir, eu estou até recebendo, não, não ouvi inteiro ainda o, o vídeo. Abel, a a Bel Bueno que esteve semana passada. Ela me mandou um, um vídeo agora há pouco dizendo até que a até que população de rua rejeita e denuncia puxadinhos. E a não política de governo né, de, de construir espaços alternativos, na verdade. É, porque a grande questão é essa. O, o grande problema da sociedade, às vezes, é querer esconder a sua pobreza. Quando vem o Obama no Brasil faz um rapa tirando os pobres da rua e jogando em qualquer buraco e cobre com terra para ninguém ver ou com lixo. Quando vem o Papa no Brasil isso faz a mesma coisa. Como se vem quando tem a Olimpíada agora pode ter uma pode certeza que o Rio de Janeiro vai se tornar o paraíso. Todos nós queremos ir para lá porque vai ser muito próximo do céu. Gente, não podemos maquiar a realidade. Chega dessa ilusão, né? Está para fúrdia. É preciso que nós enfrentemos de cara o que, os, o, o que os, a própria população de rua está denunciando em São Paulo, nesse vídeo aqui. Eu não, votem-se que eu não vi o vídeo inteiro, mas o que ele denuncia é exatamente isso: que ela não quer mais que fique tapando o buraco, ou nos ajuda a estabelecer uma política séria e de subsistência, ou nos mata. Né? Aqui em Bragança, levavam, eh, levavam na época para o cemitério. Para dar banho, a população de rua, davam um banho de mangueira no cemitério. Dava pessoas as pessoas tomar banho lá no cemitério e algum perguntava ainda, oh, dá banho aqui no cemitério pode? Que não pode enterrar a gente vivo, né? É, e, sim, é, é até seria é cômico, é cômico se você traz, não se A gente da fala da pessoa, mas entendendo o seu sofrimento e o que era feito na época em Bragança Paulista. Perfeito. Ok. É, a Câmara Municipal de São Paulo vai fazer também agora um fórum sobre população de rua. Okay. É, só para a gente, para encerrar... Deixa eu só dar um, um convite até, presidente. Uhum. Infelizmente, eu não posso estar lá, mas no próximo final de semana em São Paulo, eu não tenho exatamente o dia, se eu não me engano, dia 15 e 16, posso até levantar isso, vai ter Festa do Povo da Rua em São Paulo, organizado pela Coordenação Nacional do Movimento de População de Rua, pelo Anderson Lopes de Miranda, é, ele vai estar coordenando esse projeto. Ele até me convidou para compor a mesa lá, mas infelizmente, infelizmente, infelizmente eu estou num outro compromisso religioso, numa romaria que eu estou indo para o Araguaia, na verdade, participar da romaria dos mártires da caminhada. É, então eu não tenho como estar em São Paulo. Mas é, acontece a festa do povo da rua, que deve reunir no mínimo 2 mil moradores de rua em São Paulo na próxima semana. Muito bem, deixei o convite para a comissão. É, também nós vamos ter, tratar aí nos próximos dias, eu quero já é, o apoio desta comissão, para convidar aqui os diretores, supervisores é, da rede municipal de ensino é, para nós tratarmos sobre a questão da, das faltas dos professores, tá, dos profissionais da educação. Certo. Continua é, 27, né? continua havendo muitas faltas, os alunos, os pais têm é, feito queixa de que os alunos estão sendo dispensados nas escolas por falta de professor, e nós precisamos conversar com os diretores, supervisores, como é que nós vamos resolver essa situação, o que, que é que está acontecendo nas escolas, é que o número de faltas é, não diminui. Tá? Então, o um apoio dessa comissão para a gente tratar sobre isso. Encerramento. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 9 horas e 53 minutos. Ficando, senhores vereadores, convocado para os trabalhos da 24 sessão, a se realizar às 9 horas do próximo dia 13 de julho de 2016. Tenham todos um bom dia. Com ausência do vereador Padre josé Mil. Oh,